o pessoal que gosta de jogar com ele, a categoria dele, mas é pouco gente, aí sim, mas foi. E aqui tem. O bairro do segundo de cima ou do segundo de baixo?
Então tem que ser o patrocínio. Mas assim que eu preencher aqui, os botes vão virando. O certo é quando no próximo assim, pra colocar em tempo real, que é alguém que a gente vai passando pra cá direto, aí o pessoal consegue acompanhar o set em tempo real. Não o grupo inteiro, quando acabou o grupo saber. Mas todo o set, todo jogo que acabar, ainda vai sabendo. É uma frescura. É uma frescura. No mata-mata é só sério. Não, eu vou ter como embolar no mata-mata. É, então, no mata-mata é importante. No grupo é importante, que é dos planos, porque aí se embolar, se passar tudo. Mas assim, sendo bem sincero, eu acho muito improvável embolar com ponto. Muito improvável. O grupo também se muda. E ó. Thank you.